Bom dia, meus amores! Seja bem-vindo no nosso canal Sabores da Europa Culinária. Receita nova no nosso canal. Todo mundo gosta de Floresta Negra. Vamos fazer esse bolo delicioso para sua festa ou qualquer ocasião. Vamos lá? É muito rápido e segue os ingredientes e o modo de preparação. Vamos lá? Vamos colocar o leite no liquidificador, água morna, o óleo, a manteiga, gente, adiciona a manteiga, o açúcar, o chocolate meio amargo em pó, aquele chocolate sem açúcar, viu, gente? Vamos separar a clara. Vamos bater tudo no liquidificador. E colocar o royal, a farinha de trigo peneirada. Por último, a clarinete. Pessoal, eu encontrei essa cereja em lata, tá vendo? Porque aqui na França não é período de cereja. E como a minha filha gosta muito de Floresta Negra, aí eu tive que comprar essa em conserva. Procurei, mas não achei. Mas, de repente, no Brasil é período, vocês podem encontrar. Então, com caldo, aí vocês vão molhar o bolo. A própria calda que tá dentro da lata. Se não tiver a calda, se vocês comprar cereja fresca e vocês dão uma fervida nela, um pouco, né? Dá uma pré-fervida, um pouquinho de açúcar e deixa soltar um pouquinho o líquido e vocês molham, tá bom? Pronto. Esse aqui a gente molha depois. Pessoal, tá pronto o chantilly. Ó, misturamos com o chantilly. Tira o líquido, viu, gente? O líquido da cereja. Receita tem no canal Sabores da Europa Culinária. Vou deixar o link na descrição. E agora vamos molhar o bolo de novo, a parte de cima, antes da gente colocar o ganache. Aqui temos o chocolate meio amargo. Eu vou derreter ele no banho-maria. Vocês colocam em banho-maria e deixa ele derretido. E a gente vai colocar em cima do bolo. Por isso que é muito importante o bolo ficar bem gelado mesmo, para poder sustentar o chocolate. Não tem problema, de repente você olha e fala, nossa, congelou o bolo. Não tem problema, porque depois ele vai voltando normal. Vai ficando macio, mas tem que estar bem gelado.
Pessoal, já cortei as bordas, ficou ó, certinho em volta. Temos aqui o saco de confeiteiro, que eu utilizo para poder finalizar o bolo, a decoração. Vocês cortam assim, tem a pontinha bem fininha aqui, ó, tá vendo? Aonde a gente vai colocar o chocolate derretido, tá bom? Vamos lá. Lembrando, pessoal, que esse chocolate aqui que eu derreti, eu coloquei em banho-maria, viu? E o bolo, para poder finalizar, vocês têm que deixar ele bem gelado na geladeira. Eu coloquei no congelador também, para ele ficar bem gelado, para poder, quando for colocar na massa, colocar em cima do bolo, não vem esfarinhar e vai ficar legal, tá bom? Pessoal, consegui encontrar alguma cereja fresca no mercado. 10 euros esse pouquinho. Mas vale a pena, porque vou enfeitar aqui, vai ficar bonitinho. Gente, vocês podem congelar, mas sem colocar as frutas por cima. Deixa pra colocar na hora. E tira do congelador 3 horas antes pra vocês comerem. Vai ficar maravilhoso. Boa, pode colocar no congelador. Olha aqui. Tchau, tchau.